Salve, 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 galera! Zé Nilson aqui na área. Então, galera, eu tô mais uma vez aqui, galera, para explicar para vocês como que funciona esse item aqui, galera. Ó. Esse item aqui, ó, o banheiro, banheiro externo. Vou explicar para vocês como que funciona, galera. Como eu tive dúvida, eu creio que tem algum jogador também que tem dúvida de como ele funciona. Agora eu vou explicar para vocês detalhadamente como ele funciona, galera. Certo? Eu já descobri como que ele funciona. Meu parceiro Gilmar me ajudou muito a identificar como que ele funciona. Eu vou explicar para vocês aqui detalhadamente. Se você tiver alguma dúvida, galera, pode perguntar nos comentários que eu responderei a todo mundo, certo? Vamos lá então? Primeiramente, galera, não se esqueça de se inscrever no canal e dar aquele grande like, galera, porque o like fortalece o canal, galera, deixa o canal mais forte. O canal crescendo e se fortalecendo mais, galera, eu posso fazer mais conteúdo para vocês sobre dicas, estratégias desse jogo e novidades, beleza, galera? Conto com suas forças, seus apoios, suas ajudas, beleza? Vamos lá então, vou explicar para vocês como que funciona o banheiro, para que ele serve. Bom, já entrei aqui e tal, vamos lá então. O meu banheiro tá daquele lado ali, ó, galera. Aqui eu vou explicar para vocês detalhadamente para que ele serve. Ele serve, galera. É normalmente para zerar as necessidades do seu personagem. Como assim zerar as necessidades do seu personagem? Tipo assim, vamos imaginar de 1% a 100%, certo? Aí vamos supor o seguinte: falta, por exemplo, por exemplo, você tomar uma água, aí você vai mijar, certo? Aí falta, por exemplo, 99%. Aí você vem aqui no banheiro, aí zera, aí volta 100% de novo para você ter a vontade de mijar. Ah, mas como assim? Não entendi. Vou explicar para você aqui fácil para você entender, que não vai ter dúvida, certo? Vai funcionar da seguinte forma. Vou explicar com vocês com garrafa de água, certo? Eu já fiz o teste. Se eu tomar 13 garrafas de água, eu vou sentir vontade de mijar. Correto isso, galera? Vou mostrar para vocês aqui na prática. Se eu tomar 13 garrafas de água, eu vou sentir a vontade de mijar, certo? Ó, vou colocar aqui, certo? Vou tomar as 13. Aí vocês vão ver como é que vai funcionar. O que eu tô querendo explicar para vocês, certo? Ó. Tá vendo aqui? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, 12, 13. Vontade de mijar, certo? Tomei 13 água, deu vontade de mijar. Beleza, mijei. Qualquer dúvida vocês podem perguntar no comentário aí, galera. Eu responderia a todo mundo, certo? Fiquei com vontade de mijar. Agora eu vou fazer o teste da seguinte forma, galera. Então, 13 garrafas de água cheia, eu tomando 13 garrafas de água cheia, é o suficiente para mim poder mijar, certo? Então isso já deixaria meu personagem com vontade de fazer as necessidades, certo? Agora eu vou pôr 13 garrafas de água aqui de novo, certo? Com 13 garrafas de água, galera, eu tomando 13 garrafas de água, eu teria vontade de mijar, certo? Agora eu vou tomar 12 garrafas de água, certo? Vou tomar só 12 e não vou tomar nada mais, certo? Eu tomando as 12 garrafas de água, o que que eu vou fazer? Eu vou entrar no banheiro e vocês vão ver que vai zerar a minha necessidade de fazer xixi. De novo, certo? Vou mostrar para vocês aqui agora, ó. Vou tomar só 12, não vou tomar as 13, certo? E vou usar o banheiro, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, 12, certo? Não tomei as 13. Se eu tomar mais uma garrafa de água, galera, o que que vai acontecer? Eu vou sentir a vontade de fazer minhas necessidades, certo? Então o que que eu vou fazer? Eu vou usar o banheiro agora. Vocês vão ver que vai zerar minha necessidade, certo? Usei o banheiro. Certo, usei o banheiro, né, galera? Como vocês viram, usei. Aí, o que que vai acontecer agora? Se eu tomasse essa garrafa de água aqui, o que que ia acontecer? Eu ia sentir a vontade de mijar, certo? É isso mesmo? Correto? Eu vou tomar essa garrafa de água e não vai me acontecer isso. Dá um ligue. Pronto. Tá vendo, galera? Então é pra isso que serve, pra você zerar a sua necessidade de fazer mijar e essas coisas aí do jogo aqui, galera. De fazer necessidade, certo? Aí agora eu vou fazer o teste mais uma vez. Vocês têm dúvida? Tá vendo aqui, ó, galera? Deixa eu já coisar aqui, certo? Vou fazer mais uma vez para vocês que não entenderam, certo? Aqui, ó, coloquei aqui, certo? Deixa eu usar o banheiro aqui para zerar minhas necessidades de novo para começar do zero. Zerei. Igual eu dou exemplo para vocês, de 1 a 100%, certo? Aí o que que eu vou fazer agora de novo? Vou tomar, e explicando novamente para vocês entenderem para que serve o banheiro, galera. Vou tomar de novo as 13 garrafas de água. Eu tomando as 13 garrafas de água, eu vou sentir a vontade de fazer minhas necessidades, certo? Vamos lá então? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito,
9, 10, 11, 12. Se eu tomar mais essa, eu vou sentir a vontade de mijar. Está correto, galera? Dá um ligue para vocês entenderem. Pronto, vontade de mijar, tá vendo? 13 garrafas de água, fico com vontade de fazer minhas necessidades. Então, vou fazer minha necessidade. Isso é para você explicar, galera. Mas se tiver alguma dúvida, vocês podem perguntar. Eu fiquei com dúvida sobre para que servia. Aí eu descobri, eu falei, algum jogador também deve ter suas dúvidas. Vou trazer explicando para que serve. Certo? Vamos lá então? Ó, vou colocar de novo aqui as 13 garrafas de água. Se eu tomar 13 garrafas de água, certeza você tinha vontade de fazer minha necessidade, né? Então vamos lá então. Ó, vou tomar só 12, não vou tomar a última e vou zerar usando o banheiro, certo? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tomei só 12. Se eu tomar essa daqui, galera, eu vou fazer minhas necessidades. Vou sentir vontade de fazer minha necessidade. Mas o que eu vou fazer agora? Eu vou entrar no banheiro, fazer a minha necessidade e vou tomar água e vocês vão ver que não vai dar a precisar. Entendeu? Ó, vou entrar aqui. Certo? Zerei. De 1 a 100%, voltou 100%. Se eu tomar essa água, não vou sentir vontade de fazer minha necessidade. Então é para isso que serve o banheiro, galera. Vou tomar aqui para vocês verem, ó. Tomei, não aconteceu nada, viu? Então, galera, é para isso que serve o banheiro. Eu fiquei em dúvida e falei, vou levar pro meu público, pra galera que segue meu canal e curte meus conteúdos, para que serve. Se eu aprendi para que serve, vocês também vão ficar experientes e vão aprender. Fica a dica, galera. Mais uma experiência de jogo pra gente aí, beleza? Agradeço ao Jumar por ter fortalecido pra mim, me explicado mais ou menos como que funciona. Aí eu passei a fazer esse teste e vi como funciona, beleza? Agradeço, Jumar, brigadão por isso. Jumar, pra quem não sabe, é um cara que é do WhatsApp, joga muito bem também o Last Day. É um cara cheio de dicas e cheio de estratégia. Juntando o Jumar, eu e o Pablo, nós combina a estratégia e traz pro jogo. A gente faz o teste e vê se dá certo, beleza, galera? Galera, agora eu vou nessa. Conto com suas forças, galera. Dê o like, dê muito, muito, muito like. Compartilha esse vídeo aí pra fortalecer o canal. E pra quem não sabe, descobrir pra que serve o banheiro aqui no jogo. E lembrando, galera, você só consegue construir o banheiro com itens conseguidos no pântano. O pântano é o local que você faz desbloqueando essa área. Mas pra quê? Como você desbloqueia essa área? Você primeiro precisa fazer a TV. Você fez a TV, você desbloqueia a área do pântano. Com lá você vai conseguir novos itens, beleza, galera? Se tiver alguma dúvida, galera, pode perguntar nos comentários. Eu vou responder a todo mundo. Taca aquele like, fortalecer o canal. Compartilha o vídeo. Quem é novo, seja bem-vindo ao canal. Espero que curte esse conteúdo. O canal tem muito conteúdo aqui explicativo. Dicas, estratégia do jogo, novidades do jogo. Espero que curta e se inscreva no canal para fortalecer mais e mais. Beleza? Conta com suas forças, suas ajudas, seus apoios. Então é isso, galera. E vou deixar aqui no card, galera, um vídeo para ajudar todo mundo aí. É o vídeo do bug das carteiras roxas, galera. Vai estar aqui em cima, aqui, ó. Só clicar aí, vai aparecer o card. Bug da carteira roxa. Para você que quiser pegar a modificação que você quiser das armas de fogo. Beleza, galera? Eu vou nessa. Fica todos com Deus aí. Não se esqueça de se inscrever no canal e dar aquele grande like para fortalecer o canal. Beleza, galera? Fui!